I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. All over those wide extended plains shines one eternal day. There God the Son forever reigns and scatters night away. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. And no doubt but what many married women came. E sem dúvida muitas mulheres casadas foram. Their husbands was left at home as babysitters while they went out to have a good time. Seus esposos ficaram em casa como babás, enquanto iam se divertir. And vice versa, no doubt a mother walked the floor with a sick baby while a drunken husband went out to have a big time. E vice-versa. Sem dúvida houve mãe que ficou andando pela casa com um neném doente, enquanto o marido bêbado estava fora se divertindo. It's just 6 of one and half a dozen of the other. Simplesmente a metade de um e de outro. And I can see them as they begin to drink and to have a big time. E eu posso vê-los como se divertiram quando começaram a beber. And I'd imagine they really struck up the band and had the music and the little teenagers swinging one another. E eu posso imaginar o sucesso que fez a banda e as músicas, e os adolescentes balançando uns aos outros. And the soldiers drunk, grabbing the women and throwing them over their heads and kissing them and sitting down in the chairs and hoorahing. E os soldados bêbados agarrando as mulheres e as empurrando e as beijando e sentando-as nas cadeiras e gritando, Thinking they were safe. pensando que estavam a salvo. Oh, America, the God that looked down on that drunken rock and roll party is looking on you tonight. Oh, América! O Deus que olhou para aquela festa de bêbados e rock and roll está olhando para ti nesta noite. And what a time they must have been having. E como eles estavam se divertindo. And I can imagine this here King Belteshazzar was a modern Elvis Presley. E eu posso imaginar este rei aqui, Belsazar, era um moderno Elvis Presley. He could do a lot of their fantastics that they had. Ele podia fazer tudo de fantástico que eles tinham. And all of their carrying on and not knowing all the time that death laid at the door. E todos se comportando daquela maneira e não sabiam todo o tempo que a morte estava à porta. So as the party got into good swing, então, quando a festa estava animada, usually just about like a great setting of a modern Hollywood telecast, mais ou menos como as grandes apresentações televisionadas da moderna Hollywood, they thought they would crack some good jokes about religion. Eles pensavam que contariam algumas boas piadas sobre religião. About like an Arthur Godfrey outfit or something like that modern today. Como o traje de Arthur Godfrey, ou algo como aqueles dias modernos. Or some Ernie Ford pea picker crack some kind of a joke about the preacher. Ou algum Ernie Ford, apanhador de ervilhas, contarem algum tipo de piada sobre pregador. But God still looks down from heaven. Mas Deus continuava olhando do céu. But they thought they lived in such a nation that it could not be touched. Porém, eles pensavam que viviam em tal nação que não poderia ser tocada. But you reap what you sow. Mas você colhe o que planta.
be aware of that, people. Simplesmente, gente, esteja ciente disto. Whether you are a nation or a church or an individual, you reap what you sow. Seja nação, igreja ou indivíduo, você colhe o que plantou. And when I can see this king stand up and said, just a minute, girls, let's have a good religious joke on the preacher and so forth. E ora, eu posso ver a este rei se levantar e dizer, um momento, garotas, vamos contar uma boa piada religiosa sobre um pregador ou outra. And all the tinsel of flying and the young ladies saying, whoopee, yes, I believe we'd like to hear that. E todo europeu balançando e as jovens dizendo, viva, sim, creio que gostaríamos de ouvir esta. And the young soldiers are carrying on like the teenagers of the day. E os jovens soldados se comportando daquela forma como os adolescentes de hoje. For this is no more than a modern Babylon. Pois isto não é mais do que uma Babilônia moderna. I'm an American, but so did Daniel belong in Babylon at that time. Eu sou americano, mas da mesma forma pertencia Daniel à Babilônia naquele tempo. But that don't excuse sin. Mas aquilo não é desculpa para o pecado. Said to a girl one time, are you a Christian? Disse para uma menina certa vez, você é cristã? She said, I'll give you to understand I am an American. Ela disse, eu te dou a entender que sou americana. I said, that don't speak nothing. Not at all. Eu disse, isto não diz nada, de maneira alguma. I'm glad to be an American, but that has nothing to do to reflect Christianity. Not a thing. Estou contente em ser americano, mas isto não tem nada que reflita o cristianismo, coisa alguma. If we sin, we're going to pay for our sins. Just be it assured to you. Se pecarmos, nós pagaremos por nossos pecados, que isto possa ficar claro para você. They had a prophet there, but they wouldn't listen. Eles tinham um profeta ali, mas eles não o ouviam. They had the message, but they wanted to make fun of it. Eles tinham a mensagem, mas eles queriam criticá-la. If that isn't modern America, I don't know it. Se aquilo não é a moderna América, eu não sei. They got the gospel, the truth, but they like to make fun of it. Eles têm o evangelho, a verdade, mas eles gostam de criticar disto. So they said, let us go down and get them holy roller vessels. Então eles disseram, vamos descer até ali e apanhar aqueles vasos santos roladores And bring them up here and have a good joke out of it. e os traremos até aqui e contaremos uma boa piada sobre eles. God doesn't permit sinners to make fun of His people. Deus não permita que pecadores escarneçam do seu povo. You'll pay for it someday. Você pagará por isto algum dia. And they go get the vessels of the Lord and bring them up into the temple, and they're going to have a good drink out of the vessels of the Lord. E eles foram apanhar os vasos do Senhor e os trouxeram para o templo, e eles iam beber nos vasos do Senhor. And when they poured their Earl's 92 or Pabst Blue Ribbon into it to have a good joke out of it, E quando eles derramaram seus Hortels 92, ou Pabst Blue Ribbon, naquilo para contar uma boa piada daquilo, oh, they tipped the glasses and the vessels and begin to drink and laugh and make fun of the religion of the Lord. Eles brindaram os copos e os vasos e começaram a beber e riam e criticavam da religião do Senhor. They were ignorant of what they were doing. Eles eram ignorantes do que estavam fazendo. And so is this nation tonight, ignorant of rejecting the message of the Lord Jesus Christ in the baptism of the Holy Spirit and being born again. Do mesmo modo está esta nação nesta noite, ignorantemente rejeitando a mensagem do Senhor Jesus Cristo no batismo com o Espírito Santo e o novo nascimento. Though they were religious. Embora eles fossem religiosos, Now that drunken party of rock and rolls, they were religious because the Bible said that they praised their gods.
Agora, aquela festa de bêbados e rock and roll, eles eram religiosos, porque a Bíblia diz isto, eles louvavam seus deuses. So you can be ever so religious and still be wrong. Então você pode ser sempre bastante religioso e permanecer errado. That's right. Isto é certo. It's not the sincerity. Não é a sinceridade. There is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof is a way of death. Há um caminho que parece ser certo para o homem, mas o fim dele é a morte. So they had a great state church and a religion that they could serve, and they made fun of the holy things of God. Então eles tinham uma grande igreja de pompa e uma religião que eles podiam servir, e eles criticaram as coisas santas de Deus. That's very typical of today, making fun of the holy things of God. E isto é bastante típico, criticar as coisas santas hoje. They call the people that try to live clean and decent and upright, they call them old-fashioned or holy roller or some kind of a scandalous name. Eles chamam as pessoas que tentam viver limpas, decentes e certas, eles as chamam de antiquadas, ou de santos roladores, ou algum tipo de nome escandaloso. And they call the gifts of the Lord that He's performing the working of an unclean spirit, like a fortune teller or a devil. E eles chamam os dons do Senhor, o que Ele está realizando de obras de um espírito imundo, como um cartomante ou um diabo. Oh, how can you escape judgment? Oh, como podem vocês escaparem do julgamento? The blood of the martyrs call against it. O sangue dos mártires clama contra isto. If God doesn't judge this nation for its modern sin, He'll have to raise up Sodom and Gomorrah and apologize to them for destroying them. Se Deus não julgar esta nação pelo seu pecado moderno, Ele terá que levantar Sodoma e Gomorra e pedir desculpas a eles por tê-los destruído. Right? Isto é correto. We are bound for judgment. Estamos destinados ao julgamento. And these great wonders that you see our blessed Savior doing, they are warning signs that judgment is at hand. E estas grandes maravilhas que você vê nosso bendito Salvador fazendo, elas são sinais de advertência, que o julgamento está à mão. And she's combed this nation from side to side, from east to west, from north to south. E ela tem esquadrinhado esta nação de lado a lado, de leste a oeste, de norte a sul. And they spurn it, laugh at it, criticize it, write it up in their papers as nonsense. Isto em seus jornais como um contrassenso. Think of it, modern Babylon. Pense nisto, a moderna Babilônia. Now, while they were drinking, dipping their cups in drinking, Agora, enquanto eles estavam bebendo, brindando seus copos de bebidas, all of a sudden, when this great movie playboy by the name of Belteshazzar was just about ready to take a drink from his cup, de repente, quando ele, grande playboy de filmes, chamado Belsazar, ia tomar um gole no seu copo, his eyes seemed to bulge out as he turned and looked towards the castle. seus olhos pareceram arregalados quando ele virou e olhou em direção ao castelo. For he saw coming from heaven the hand of a man, and it began to write up and down on the wall. Pois ele viu, vindo do céu, a mão de um homem, e ela começou a escrever na parede. I want you to notice, it wrote on the plaster. Eu quero que você observe, aquilo escreveu na superfície. Now perhaps the candlesticks were setting out from their tinsel, where they were having their modern rock and roll, and the lights was flickering against the wall. Agora talvez os castiçais estivessem com ouropés, onde eles estavam tendo seus rock and roll modernos e as luzes piscando na parede. God doesn't do things in a corner. Deus não faz coisas nos cantos.
It's right out under the lights where God speaks and moves. É bem diante das luzes, onde Deus fala e move. So his supernatural handwriting was on the plaster of the wall inside of them all. Então a sua criatura sobrenatural estava na superfície da parede diante de todos. And the king must have saw it first. E o rei deve ter visto aquilo primeiro. This modern jokester, good radio comedian, television actor, Aquele moderno contador de piadas, um bom comediante radiofônico, ator de televisão. as he tipped the glass to drink or the cup, what he had in his hands, his eyes bulged out and he felt all shook up. Quando ele brindou o copo para beber a taça, seja o que for que ele tinha em suas mãos, seus olhos se arregalaram e ele se sentiu todo estremecido. I'd imagine he did. Eu imagino como ele ficou. The Bible said that his bones come loose out of joint. A Bíblia diz que seus ossos ficaram desconjuntados. He surely was all shook up, sure enough. Ele, na verdade, foi sacudido, realmente o suficiente. When God begins to show his signs, it's time to get shook up. Right. Quando Deus começa a mostrar seus sinais, é hora de um estremecimento. Isto é certo. And as he noticed his rock and roll song that made him shook up, E quando ele observou seu som de rock and roll, o deixou estremecido. and then as he noticed this handwriting on the wall, Então, enquanto ele observava aquela escritura na parede, I can imagine the little missus with her lips painted about like I don't know what, eu posso imaginar as senhoritas com seus lábios pintados como não sei o quê, and her hair all tinseled up and flinging around, e seus cabelos todos enfeitados com ouropel e se entregando inteiramente. and with these drunken soldiers said, wonder what's the matter with the boy tonight. And as she hiccuped and Com aqueles soldados bêbados diziam: eu gostaria de saber qual é o problema com o moço nesta noite. Enquanto ela soluçava, and some young man grabbed her and said, all right, let's dance this next one together. e algum jovem agarrou e disse: está bem, vamos dançar a próxima juntos. And the music stopped. E a música parou. Oh, this great sinful nation, sometimes your rock and rolls are going to stop. Oh, grande nação pecaminosa, um dia seu rock and roll vai parar. If you won't listen to the voice of a preacher, you will listen to the hand of God in judgment someday. Sim, você não vai ouvir a voz do pregador. Você dará ouvidos à mão de Deus no julgamento um dia. But the rock and roll will stop just the same as the bands did and played Near My God to Thee on the Titanic. Porém, o rock and roll vai parar. Da mesma forma que as bandas pararam e tocaram mais perto, meu Deus, de ti, no Titanic. Someday you're going to change that tune. Um dia você vai mudar aquela melodia. And the music stopped. E a música parou. And they noticed their jokester, their star on the television cast. E eles observaram que o contador de piada deles, o astro deles no elenco da televisão, And he was standing, e ele estava de pé, his knees beating together as he looked and seen this great thing taking place. seus joelhos batiam um no outro, enquanto ele olhava e via aquela grande coisa acontecendo. Why, he says all the walls are closed around. Ora, ele disse, todas as muralhas estão trancadas. I have my guards standing at the gate, my choice man. Eu tenho meus guardas de pé na porta, meus homens escolhidos. But you see, God don't have to come in at the gate the way you think. Mas vê você, Deus não precisou entrar pelo portão. Aleluia! Do modo que você pensa, He comes down from glory, ele desceu da glória. and his hand was writing on the wall.
E sua mão estava escrevendo na parede. And quickly, being in a very modern place, the Bible said he called in all of his soothsayers, astronomers, all the bishops, the doctors and the popes and the cardinals and so forth. E rapidamente, estando em um lugar bastante moderno, a Bíblia diz que ele chamou todos os seus adivinhadores, astrônomos, todos os bispos e doutores e papas e cardeais e assim por diante. And said, now I tell you, gentlemen, I've given you the privilege to preach and to do what you wanted to do. E disse, agora vou te contar, cavalheiros, eu tenho-vos dado o privilégio de pregar e fazer o que desejam fazer. Now interpret for me that on the wall. Agora interpretem para mim aquilo na parede. But just as it was then, so is it now. Mas exatamente como foi então, do mesmo modo é agora. They wasn't used to the supernatural. Eles não estavam acostumados com o sobrenatural. They know nothing about it. Eles nada sabiam a respeito daquilo. They didn't know how to interpret unknown tongues. Eles não sabiam como interpretar línguas desconhecidas. They know nothing about a heavenly language. Eles nada sabiam a respeito de uma linhagem celestial. And they were dumbfounded. E eles estavam aturdidos. They know nothing about it. Eles nada sabiam sobre aquilo. And as they all stood there, E como todos eles se colocaram ali. remember, this is the bringing in of the Gentile kingdom. Recordem, essa é a chegada do reino gentílico. And as it come in under the supernatural, it'll go out under the supernatural. E como isto entrou sob o sobrenatural, isto sairá sob o sobrenatural. But these bishops and cardinals and great doctors could not interpret the supernatural. Porém, estes bispos e cardeais e os grandes doutores não puderam interpretar o sobrenatural. They know nothing about it. Eles nada sabiam sobre aquilo. They looked through all their books of art and they could not find nothing that would compare with that. Eles olharam através de todos os seus livros de arte e eles nada puderam encontrar que pudesse se comparar com aquilo. You see, spiritual things are spiritually understood. Vê você, coisas espirituais são espiritualmente compreendidas. And then they were all disturbed and they didn't know what to do. Então ficaram todos perturbados e eles não sabiam o que fazer. And finally, a little queen. E finalmente a pequena rainha, Remember, she wasn't at the rock and roll party. recordem, ela não estava na festa de rock and roll. And the only way that she knew something was going on, word came to her that the king was all shook up and the party had stopped. E a única maneira pela qual ela soube que algo estava acontecendo, lhe falaram que o rei estava perturbado e a festa havia parado. She would be one of the good believers. Ela devia ser uma boa crente. And somehow or another, she had been one who had not forgotten. E de algum modo ou outro, ela era uma que não havia esquecido. She rushed into the party, Ela correu até a festa. and as she seen the modern jokester all shook up and all of his band, she said, "Oh, King, live forever." E quando ela viu o moderno contador de piadas, todo abalado, e todo o seu grupo, ela disse, ó rei, vive para sempre. But he didn't know he was dead right then. Mas ele não sabia que ele estava morto então. Said, "Live forever." Disse, vive para sempre. I know you're all bothered about that handwriting on the wall. Eu sei que todos vocês estão perturbados com aquela escritura na parede. And I see the Pope and the bishops and the cardinals and the doctors of divinity, and none of them can read it. E eu vejo o Papa, e os bispos, e os cardeais, e os doutores em divindade, e nenhum deles pode ler aquilo. But, oh King, let me tell you something. Porém, ó rei,
deixe-me lhe dizer algo. There is a man in your kingdom that knows about supernatural. Há um homem no teu reino que conhece o sobrenatural. Oh, brother, when we see the handwriting on the wall today, but there is a man who knows about it. Oh, irmão, nós vemos a escritura na parede hoje, porém um homem que sabe sobre isto. You might have went to every doctor's office in the city and they told you you've got to die. Você pode ter passado por cada consultório médico na cidade e eles lhe disseram, você tem que morrer. But there is a man. Mas há um homem. You may have weighed in sin until your soul is as black as the smutty walls of hell. Você pode ter vadeado em pecado até sua alma ter ficado tão negra quanto as paredes sujas do inferno. And you're ready to commit suicide without a hope. E você está pronto para se suicidar sem esperança. But there is a man, and his name is Jesus. Mas há um homem, e seu nome é Jesus. He knows the supernatural. Ele conhece o sobrenatural. And he's in our kingdom, for we are the children of his kingdom. E ele está em nosso reino, pois somos os filhos do seu reino. There is a man. Há um homem. Said he, Room, yes there is room. There's room at the fountain for thee. A room, yes there is room. There's room at the fountain for thee. You like them old songs? And I like this too. Down at the cross where my Savior died. Down there for cleansing from sin. Oh, glory to Him. Let's just close our eyes now and sing it. Oh, there to my heart was the blood. Glory to His name. I am so wondrously saved from sin. Jesus, so sweetly abides within. There at the cross where He took me in. Glory to His name. Glory to His name. That precious name. Glory. Now while we sing this next verse, shake hands with somebody in front of you, back of you, sides of it. Come to this fountain, so rich and sweet. Cast thy poor soul at the Savior's feet. Born in today and be made complete. Glory to His name. Glory to His name. That precious name.
love that, don't you? Glory to